عليه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, hoje inshallah vamos iniciar novo capítulo que é Al-Jinayat. E este capítulo aborda ou fala de crimes ou atos criminosos na norma do Sharia. E este capítulo tem a sua subdivisão e nelas são três. Subdivide-se também em três divisões ou em três partes. Primeiro vamos tentar interpretar ou definir à luz do Sharia o conceito de crime em si. O que é crime na luz do Sharia? O que é que o Sharia considera que este ato é criminoso? E quais são as consequências ou as penalizações? E na definição da jurisprudência islâmica com relação ao conceito do crime, literalmente diz al-jinayat é plural de jinaya. Jinayat é plural de jinaya, que é crime ou crimes. E literalmente crime, segundo o conceito da jurisprudência, é, portanto, um atentado contra a integridade física ou um atentado contra a integridade, portanto, moral ou da honra da pessoa ou mesmo dos bens de um certo indivíduo. Então, este tipo de atentado ao ponto de maltratar ou prejudicar o corpo de alguém através da agressão ou maltratando a sua honra e o seu prestígio e a sua dignidade, assim como um atentado a seus próprios bens materiais. À luz do Sharia, portanto, isto é crime. Isto segundo a norma terminológica. Aliás, a norma, portanto, literária. E segundo o Sharia, considera-se crime todo atentado à integridade física de uma pessoa e isto, portanto, este atentado, esta agressão que resulta ou que obrigue a prática, portanto, do qisas, qisas que é a pena também da morte. Ou uma agressão, portanto, há bens materiais deste mesmo indivíduo. Então, isto tudo, portanto, é crime à luz de Sharia. Isto tudo é crime à luz do Sharia. E crime ou delito, segundo o Islã, divide-se em dois tipos de crimes, no que diz respeito, portanto, à sua classificação. Primeiro, jinayat ala nafs. Crime, portanto, contra a uma determinada pessoa, contra a alma. Um crime direcionado, portanto, a um ser humano. Estamos a falar, o primeiro ou a primeira divisão, aquele crime que é direcionado para dar golpe a um ser humano, a uma alma, e isto resulta, portanto, no desaparecimento físico deste mesmo indivíduo. Isto é, agredir ou cometer um crime contra um indivíduo e ele perder a vida através destes golpes criminosos que, portanto, este for
a receber neste contexto, que é a matança, o homicídio voluntário. O homicídio voluntário, segundo o que estamos a ouvir, é crime, é a primeira classificação do crime na raça humana. E os muçulmanos todos estão unânimes e eles partilham este consenso de que matar ou tirar a vida do indivíduo, portanto, sem uma justa causa, é ilícito, é haram. É haram tirar a vida de um ser humano sem uma justa causa. Este crime, portanto, é condenável à luz do Sharia. E os muçulmanos estão unânimes que é ilícito a pessoa, portanto, tirar a vida da outra. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat al-Isra, no versículo 33, para reforçar este consenso de muçulmanos com relação à ilicitude de tirar a vida de alguém, Allah subhanahu wa ta'ala vem reforçar através deste versículo do Surat al-Isra: وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Aqui o versículo contém uma partícula de proibição, que é lá nahia, e onde entra esta partícula significa que é proibido, seja no momento em que o versículo acabava de ser revelado e sempre que existir este dunya, é haram, é proibido. E a proibição, geralmente, o versículo quando diz é proibido ou não faça isto, significa que a sua prática é ilícita, é haram. Está, portanto, a cometer um crime. Então, esta partícula, quando aparece, não tem que dizer que não, era proibido, excepto, aliás, naquele momento que o Islã estava sendo, portanto, revelado, estava a iniciar. Então, ou este versículo era, vigorava, esta lei vigorava no tempo que o Estado acabava de ser, portanto, fundado na Medina. Não. Então, esta partícula indica o presente, o momento em que estamos a viver é proibido e futuramente também aplica-se, que, olha, mesmo as gerações que estiverem a aparecer, saibam que este ato é proibido. Então, este é um dos sentidos, significados do La Nahia. Então, وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّذِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Não matai, não tirem a alma de alguém الَّذِي حَرَّمَ اللَّهُ, cujo Allah subhanahu wa ta'ala tornou ilícito, tornou proibido tirar esta alma, a não ser por uma justa causa. Justa causa qual é? Esta é que nós vamos ver à frente. O seu esclarecimento consiste numa justa causa, tirar a vida de alguém. Alguém pode vir questionar, mas como é que é justo? Como é que se encontra uma justa causa tirando a alma de alguém? Refere-se, por exemplo, num indivíduo que praticou homicídio voluntário. Este, a sua pena é o que faz. Ele deve também ser morto. Então, esta morte, esta matança que ocorre do que faz, que é, portanto, de aniquilar este que praticou homicídio voluntário como uma forma de repreender ao aplicar esta lei, então você está aqui neste momento, estes que estão a executar, o juiz, os técnicos que estão diretamente ligados a esta operação, estão a tirar a alma deste de uma forma justa porque ele tirou a vida de alguém. Então é neste sentido que Allah subhanahu wa ta'ala proíbe a toda a raça humana de praticar a matança, de praticar o homicídio a uma alma, porque toda alma tem direito à vida e ninguém deve tirar a vida de ninguém. Então, o haq é exatamente isto, o direito que se refere é, portanto, este que nós acabamos de mencionar. E existe um outro hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que é narrado através de Imam Muslim e Imam Bukhari, onde vem reforçar, portanto, a proibição deste crime, o desencorajamento da prática deste crime de praticar homicídio voluntário. O hadith é narrado através de Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, onde diz: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, o mensageiro de Allah diz o seguinte: لا يحل دم امرئ مسلم
يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث. Não é lícito, não é halal o derramamento do sangue de um muçulmano, não é lícito, não é permitido, não é halal derramar-se sangue de um muçulmano que testemunha que não existe outro Deus que merece ser adorado excepto Allah, e testemunha também que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam é servo e mensageiro de Allah. A partir do momento que este indivíduo tem esta crença, traz este testemunho, torna-se ilícito, portanto, o seu desaparecimento físico protagonizado por alguém de uma forma injusta. É proibido alguém matar a este indivíduo injustamente, portanto, a partir do momento que toma conhecimento que ele testemunha que Allah é o único Criador e Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, aliás, o mensageiro de Allah é o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E o derramamento de sangue deste mesmo indivíduo que traz este kalima, professa este kalima de testemunho, só é permitido em três circunstâncias, em três situações. Este indivíduo que acredita, que testemunha que Allah, não existe outro Deus excepto Allah e Muhammad é seu servo e mensageiro, são em três episódios, em três momentos em que o derramamento de sangue deste indivíduo pode ser, portanto, permitido. Primeiro, a Thayyib Zani, uma pessoa adulta, mas comete o adultério e a fornicação. É uma pessoa já adulta, responsável, em que todo mundo reconhece o seu prestígio, a sua honra. Por isso, muitas das vezes, nós registramos quando o ato da fornicação e do adultério é protagonizado, é praticado por uma pessoa que já atingiu uma faixa etária já elevada, e todo mundo diz que ele nem tem vergonha, é uma pessoa adulta contra aquela criança ali. Não tem vergonha, até diz que até está a casar com a própria neta. Não porque é neta, mas olha-se a comparação da idade, por mais que ela atinja a puberdade ou tenha 20 anos, mas está a saber que ele já é um adulto, e as pessoas, numas determinadas regiões, acham isto uma coisa que não tem sentido. Então, este que é adulto pratica, portanto, o adultério, né? Pratica o adultério ou a fornicação. A este é halal, portanto, o derramamento do seu sangue. Por mais que ele tenha testemunhado que Allah subhanahu wa ta'ala é o único que merece ser adorado e o Muhammad sallallahu alaihi wasallam é servo e mensageiro de Allah, mas apesar disto, ele cometeu algo que, portanto, faz com que o seu sangue seja derramado e torna-se permitido por esta infração, por este crime que ele comete. O nafsu bin nafsi, também um que pratica homicídio voluntário, ele também é morto como qisas, como pena desta prática de homicídio. Portanto, ele testemunha que não existe outra divindade excepto Allah e Muhammad é servo de Allah, mas tira a vida de um outro sem justa causa. Então, neste contexto, apesar deste mesmo testemunhar, trazer o kalima de shahada, mas cometeu um crime, e crime este que lhe torna, portanto, lícito ou halal o derramamento do seu sangue por esta prática. E terceiro, at-tariku li dinihi al-mufariqu lil-jama'a, também aquele que, portanto, renuncia à sua religião e abandona a sua comunidade. A este também é halal, portanto, o derramamento do seu sangue. Portanto, com isto, logo chegamos à conclusão que a proibição de cometer este tipo de crime, estamos a falar de homicídio voluntário, tirando ou matando alguém sem justa causa, a sua proibição está patente no Corão, no Sunna e no consenso, portanto, da comunidade, das pessoas e dos muçulmanos no geral.
que significa o Corão, trouxe claramente a prova de que este ato de homicídio voluntário é ilícito, é haram, tirar a vida de alguém sem justa causa. E também temos o Sunnah do profeta Muhammad sallam, que também fala da mesma, e o ijma, o consenso dos muçulmanos, que este ato, portanto, é crime e é ilícito a sua prática. Quando se reúnem estas fontes principais do Sharia, Qur'an, Sunnah, ijma, que é o consenso, isto vem reforçar qual é a unanimidade destas fontes com relação a esta mesma lei. Esta lei, portanto, de proibição da prática de homicídio voluntário. E quando vem alguém, na presença destes todos os dispositivos, e interpreta da sua maneira, achando que ele é o legislador ou desempenha o mesmo papel do legislador, estamos a falar de Allah subhanahu wa ta'ala, e tira a vida das pessoas injustamente, este tem suas consequências, porque as provas são claras. Nós sabemos que o Corão, Allah subhanahu wa ta'ala, responsabilizou-se na sua preservação com relação a deturpações, com relação a deturpações e alterações. Allah subhanahu wa ta'ala revelou o Corão e ele mesmo é que se responsabilizou a preservar este Corão. Então, outros trazem aonde fora deste, do Corão, de Sunnah, ao tirar a vida de outro, de uma forma propositada ou voluntária. E, de seguida, aqui o autor começa a falar do hukm, da posição de Sharia com relação àquele indivíduo que tira a vida de alguém de uma forma voluntária, sem justa causa. Quem pratica homicídio voluntário, qual é o posicionamento do Sharia? Apesar de nós termos visto este versículo, mas há que percebermos melhor a interpretação deste Corão e deste Sunnah. E o autor diz: إِذَا قَتَلَ شَخْصٌ شَخْصًا مُتَعَمِّدًا بِغَيْرِ حَقٍ فَحُكُمُهُ أَنَّهُ فَاسِقٌ. Quando indivíduo tira a vida de outro, quando alguém pratica homicídio voluntário, propositado, se ele faz voluntariamente, ele faz de propósito este ato, sem nenhuma justa causa, então a posição do Sharia, este é fácil, é pecador. E fácil que estamos a falar que é grande pecador. Estamos a falar de um grande pecador. Porque liritikabihi kabiratu min kabair dhunub, por ele ter cometido um dos grandes pecados. Este é grande pecador porque este ato de homicídio voluntário faz parte dos grandes pecados. E Allah subhanahu wa ta'ala, depois o autor diz: وَقَدْ عَظَمَ اللَّهُ شَأْنَ الْقَتْلِ. Allah subhanahu wa ta'ala elevou, engrandeceu este assunto de homicídio voluntário. Isto é, perante Allah subhanahu wa ta'ala, este ato é grande, ou é tão grave. A sua gravidade é maior com relação a outros pecados. Estamos a falar de homicídio voluntário. E Allah subhanahu wa ta'ala reforça através de outro versículo esta grandeza ou este gigante crime de tirar a vida de alguém através do Surat al-Ma'idah no versículo 32. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Aqui Allah diz: aquela pessoa que tirar a vida de alguém sem justa causa, tiras a vida de alguém não porque ele cometeu um homicídio. Uma coisa é tirar a vida de alguém porque ele cometeu homicídio ou praticou aqueles três atos que nós dissemos que que testemunha a unicidade de Allah, só ele é permitido tirar a vida quando comete, portanto, estes três atos. Então, quem tirar a vida de alguém sem justa causa ou por maldade, tirar a vida de alguém por maldade, crime,
apenas quer um celular, decide tirar o celular, há pessoas que mais que tira, ele mesmo tira-lhe a vida. Por causa de um telefone. A pessoa já entregou, tira-lhe a vida. Só por uma coisa que ele ia usar e depois ia acabar em poucos minutos, em pouco tempo. Tira a vida de alguém. Ou tirou e começa a exigir mais. Tira, ele tira o que eu tinha que tira, tira, começa a espancar. E ele morre. Depois, julgando que os outros podem ter mais, mas ele não tem. A questão é que se coloca, porque ele não pode ter? Porque não é uma coisa simples, e Allah subhanahu wa ta'ala sabe porque que dá este e não dá ao outro. Então, quem tirar a vida de alguém de uma forma injusta ou por maldade, para semear maldade aqui na face da terra, é como se tivesse, portanto, morto muita, toda a gente. Se você matar uma pessoa injustamente, é como se tivesse morto toda a gente. Né? Toda a gente aqui no dunya. E esta comparação é para repudiar a gravidade deste crime, a maldade que, portanto, isto semeia no seio da sociedade no geral. Então, este versículo vem proibir e comparar este crime ou a gravidade deste crime que equivale, portanto, à aniquilação, à matança de toda a gente aqui no dunya. Então, aqui, logo nota-se que o Corão e o Sharia Islâmia preserva muito a vida humana. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz, através de um hadith narrado por Imam Bukhari: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. O crente muçulmano, portanto, ele goza, continuará a gozar das vantagens, das oportunidades, do sossego e tranquilidade da sua religião, desde que ele, portanto, não derrame sangue de ninguém. Isto é, para você sentir-se conforto, um crente sentir-se ao conforto no Islã, no sossego total, na tranquilidade, se não cometer o homicídio voluntário. Que significa, se você é um crente muçulmano, já tirou a vida de alguém, de certa forma isto não vai lhe tirar, não vai lhe trazer tranquilidade. Por quê? Porque só tu estarás tranquilo se fores penalizado. Porque sabes, se tu morres naquelas circunstâncias, tu estarás conduzido para o inferno eternamente. Então é preciso que sejas julgado e sejas penalizado. Então, sendo crente, cometeu homicídio voluntário, escondeu-se, por mais que as pessoas não se apercebam, você não vai ficar tranquilo. Não fica sossegado. Tu sempre terás este peso de consciência, porque não sabes o que te espera lá, em termos de gravidade, por mais que tenha feito tauba aqui, mas faltou, portanto, aqui o julgamento, a penalização para aliviar, portanto, a pena no Akhira. E Allah subhanahu wa ta'ala prometeu dizendo: وَمَنْ يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا. Allah promete àquela pessoa que tirar a vida de um crente muta'amidan, de uma forma intencional, de uma forma voluntária, qual será a sua compensação, a sua recompensa? فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ. A sua recompensa por este ato criminoso será o quê? O fogo infernal, o Jahannam. خَالِدًا فِيهَا. Estará lá eternamente no fogo do inferno. Depois diz, os ulama explicam, diz: o amruhu ila Allah ta'ala in sha'a adhabahu wa in sha'a ghafara lahu li qawlihi ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'a fa huwa dakhilun tahta al mashi'a li'anna dhanbahu duna ash-shirk hadha in lam yatub amma idha taba فَتَوْبَتُهُ مَقْبُولَةٌ لِقَوْلِهِ عَزَّ وَجَلَّ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Agora, o que é que acontece? Aqui Allah subhanahu wa ta'ala prometeu àquela pessoa que tira a vida da outra voluntariamente, que estará no fogo do inferno de uma forma eterna. Portanto, este mesmo indivíduo depende a sua direção, o seu destino, melhor dizer, vai depender de Allah. Allah já prometeu que estará no fogo do inferno eternamente. Mas, se ele cometeu homicídio voluntário, fez istighfar, não foi penalizado aqui no dunya, mas ele arrependeu-se de uma forma que ele cumpriu com os requisitos de alguém que se arrepende diante de Allah subhanahu wa ta'ala de uma forma sincera. Ele arrepende-se, mas não foi penalizado. Então, aqui, o que é que Allah diz no outro versículo? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah prometeu àquela pessoa que descrê, que faz shirk, que associa ele com qualquer coisa, mas perdoa todo tipo de pecado fora do shirk. Portanto, a partir deste versículo nós percebemos que ele está, portanto, ou depende daquilo que Allah for a decidir. O seu destino só apenas pertence a Allah subhanahu wa ta'ala. Mas é preciso perceber que aqui estamos a falar do shirk, que Allah disse, não perdoa quem faz shirk e morre sem se arrepender. E estamos a falar já do assunto de crime, que é de homicídio voluntário, tirar a vida de alguém. Então, como é que nós podemos perceber isto? Vamos perceber através de outro versículo, do Surat Zumara, versículo número 53, Surat Zumara, versículo número 53, onde diz: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. No fim deste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala dirige-se para os seus servos, que não se desesperem, portanto, do que? Da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Independentemente das dificuldades que você for a passar, a esperança deve estar dentro de si, que um dia Allah subhanahu wa ta'ala, de uma ou de outra forma, vai trazer algo de bom. Por mais que não seja aquilo que você mais almejava. Mas no fim, Allah diz: Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah perdoa todos os pecados. Aqui está a falar na totalidade. Apesar do outro versículo ter falado que Allah não perdoa aquele que morre enquanto cometeu o shirk, mas Allah perdoa todos os pecados. Quando? Quando a pessoa se arrepende aqui no dunya, e também, se é algo de homicídio voluntário, também é, portanto, purificado aqui no dunya, julgado por ato do homicídio que praticou aqui no dunya. Agora, se você foi julgado aqui no dunya, matou e foi morto, não significa que no Akhira a penalização perante Allah fica suspensa. Mas aqui minimizou, portanto, aquelas situações que ocorrem no seio do peso que a família tem, a família deste falecido. Eles, pelo menos, querem a justiça aqui no dunya. E no Akhira, Allah subhanahu wa ta'ala vai fazer a sua justiça. Então, se aqui já foi feita a justiça, que é o qisas, ele também matou e foi morto, então Allah subhanahu wa ta'ala também irá lhe julgar lá, por este ato. Mas, desta forma, se ele foi morto, já se arrependeu, por isso muitas das vezes, quando ocorre o estado de qisas, é aconselhável a este mesmo indivíduo arrepender-se, voltar para Allah subhanahu wa ta'ala e executa-se. Mas, perante Allah, também ele vai enfrentar outro julgamento e aí dependerá de Allah. Portanto, o que é que este vai merecer, se estará eternamente no fogo do inferno ou estará lá por um tempo e depois vai para o Jannat. Mas é preciso perceber que quando se diz vai entrar no fogo do inferno para lhe purificarem, para lhe castigarem ou para lhe julgarem, para lhe penalizarem, melhor dizer, por ato criminoso que ele cometeu aqui no dunya, não podemos pensar que não, matei, entrei ali um bocadinho, entrei lá, isto não é como se estivesse a entrar numa sauna,
Entrou ali, transpirou um bocado, fez isto, o que que sai? Não. As coisas são totalmente diferentes. Aqui é um castigo verdadeiro. E Allah subhanahu wa ta'ala já falou de que sempre que a pele queimar, vai compensar, vão trazer uma nova pele, que este propósito é para, portanto, a pessoa sentir o dor do castigo, sentir a dor, portanto, deste castigo. E nós sabemos que é a pele, segundo aquilo que nós percebemos aqui do Corão, e hoje já se prova que é esta pele exatamente que faz com que nós sentimos a dor de queimaduras, quando nos picam alguma coisa, é através da pele que transmite esta dor. Então, queimou a pele, Allah vai trazer uma outra pele. Queimou a pele, trará outra pele, que é para provar e sentir melhor o castigo infernal. Então, com isto, não podemos perceber, pronto, entra ali um bocadinho, que não, mas quando comete este ato, entra depois, lavar o pecado, penalizar, entra lá. Não é algo tão simples assim. Não é algo tão simples assim. Eu sou uma simples algema. Quando apertam de verdade, eles quando decidem de apertar, você fica rasca. Invoca todos os nomes que tu achas que podem te salvar naquele momento. Tu ficas a arrastar, estamos a falar da algema. Ou não, uma simples brasa, você queima, salta daqui até lá. Você salta daqui, quer dizer, uma pessoa que tu pensas que talvez é doente ou já é idosa, não tem capacidade de saltar, mas naquelas circunstâncias, por causa da dor, ele sente-se obrigado a redobrar as energias, a saltar de um ponto para o outro. Então, esta brasa que os graus foram reduzidos, não sei quantos graus reduziram. Então, fogo infernal, segundo aquilo que se relata, só o ruído, só você ouvindo o ruído, você fica destruído só pelo ruído. Você acaba morrendo ou desmaiando por aquilo. Mas Allah subhanahu wa ta'ala não vai tirar a vida. Neste castigo, Allah não tirará a vida. Portanto, há estes que merecem este castigo. E não pensar que pronto, um morreu, acabou. Não. Ali, quem dá ordem para a alma sair é Allah subhanahu wa ta'ala. Então, se Allah não der a ordem para esta alma sair, então tu vais continuar vivo. Vais continuar vivo. Por essa razão, nós já testemunhamos ou já ouvimos de vários episódios de queimadura de algumas pessoas, ao ponto de nós pensarmos que isto podia ser fatal. Mas não. Queimou de uma forma inexplicável, queimaduras fortes, mas a pessoa continua viva. Por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala que dá ordem para estas pancadas de queimadura fazer com que afetem até a alma sair, não deu esta ordem. Então, isto depende da ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, a partir daí, nós temos que perceber que as penalizações destes crimes aqui no dunya não suspendem, portanto, a pena que Allah subhanahu wa ta'ala irá atribuir a estes mesmos criminosos no akhirah. Portanto, isto estávamos a ver com relação a este ato de homicídio voluntário e também as bases do Sharia com relação à proibição deste ato. A partir daqui, nós já temos dispositivos legais daquilo que a gente ouve no mundo, que muçulmanos são criminosos, muçulmanos são isto, muçulmanos, o verdadeiro crente muçulmano, crime não tem nada a ver com ele, não é sua identidade, sobretudo quando é crime que envolve, portanto, a vida humana. Então, se vê alguém, invoca o nome de Allah, depois de invocar o nome de Allah, comete este ato, é preciso fazer análise, estudo psíquico deste mesmo indivíduo, porque aquilo que ele diz que segue vai contra os princípios que ele mesmo, ou atitudes que ele próprio tomou. Aliás, também nós registramos que estes mesmos cometem até em zonas de muçulmanos. E nós estamos a falar do hadith que vimos aqui, que não é halal tirar a vida de alguém que testemunha que não existe outra divindade excepto Allah e Muhammad é seu mensageiro. Cometem explosões na zona desses que dizem La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Então, este só usou kofiô
e trouxe termos para confundir as pessoas, talvez instrumentalizado, ou tem outros objetivos obscuros, que ele usa uma certa crença para não se perceber quais são os seus objetivos. Quais são os seus objetivos. Portanto, é isto que nós tínhamos como bases, provas de que tirar a vida de alguém, praticar homicídio voluntário é ilícito, é haram. Ninguém tem o direito de tirar a alma da outra pessoa sem justa causa. E este é o primeiro mas'ala, a primeira questão que aborda, portanto, este capítulo. E outro mas'ala está a falar dos tipos de matança. Primeiro, yanqasimu al-qatl ila thalathat aqsam. A matança classifica-se em três tipos, à luz da jurisprudência islâmica. Primeiro, al-qatl al-amdu, wa shibhu al-amdu, wal-khata. Tem al-qatl al-amdu, desde que nós mencionamos as suas bases, as suas provas. Qatl al-amdu significa homicídio voluntário. Matar alguém de propósito. Você intencionar que eu vou matar este. Está ali, não sei o que está a discutir, e você diz, eu vou matar este. Bate para matar e ocorre aquilo que você tinha programado. Então, homicídio voluntário. Isto é uma das divisões. Segundo, é aquele homicídio que parece voluntário. Um homicídio que parece voluntário, mas não é. E temos um homicídio por erro, por falha, por engano. Um homicídio que se comete por falha, por erro ou por engano. Depois vamos detalhar, tentar definir cada um destes. Estes dois tipos de homicídio foram mencionados no Corão. O khata, o último, que é matar de uma forma errada ou por engano ou por erro, não tinha intenção de matar. Não tinha intenção de matar, mas fez algo e foi fatal. Mas a intenção não era de matar. E temos o al-amdu, que é o homicídio voluntário. A intenção era mesmo de tirar-lhe a vida. Então, estas as provas que encontramos no Corão. Quais são? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَنْ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٍ إِلَى أَهْلِهِ إِلَّا أَنْ يَصَّدَّقُوا وَمَنْ يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ. Primeiro, estamos a falar do qatl al-khata, esta morte, portanto, involuntária, que você faz por erro. Uma morte que é involuntária, que tu cometes por erro. Uma falha, não fizeste propósito. Estás a vir de carro, estás a conduzir, de repente alguém entra lá, ou tu não viste, vens de retaguarda, está lá alguém, tu estás a voltar à retaguarda e atropelas alguém. E é fatal. Então, nós sabemos, vamos olhar quais são as circunstâncias. Ele estava a voltar a marcha atrás, não sabia, e quando estava parado não estava ninguém, então atropelou e foi fatal. Então estamos a falar este tipo de erros, falhas, por engano. Este khata está a andar porque não há nenhum motorista, a não ser que tenha problemas mentais, ou um psicopata, ou tem alguma inimizade com alguém, um criminoso, melhor dizer, que entra nas estradas e começa a atropelar este. Este é um criminoso. Ou é um psicopata, ou uma dessas coisas. É preciso ver o seu estado psíquico. Então, conduz para o uso, a locomoção de um ponto para outro. De repente, alguém entra por falha, não viu, alguém pode se distrair e atropelou e morreu. Então, por falha ou por engano. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنِينَ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً. Não é, não cabe, portanto, ou não é permitido para um crente tirar a vida do outro crente, exceto em caso de erro, falha ou engano.
Se isto ocorrer, um querendo tirar a vida do outro, tem que ser por erro, por falha ou por engano. Algo que ele não intencionou. Então, e depois diz: وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَدِيَةٍ مُسَلَّمَةٍ إِلَى أَهْلِهِ. Então, quem for a cometer este tipo de ato, estás a conduzir, atropelas alguém, ou vês marcha atrás, atropelaste alguém, ou estás aí, um pedreiro está a arrumar, então ele está a deitar material andaime para arrear, não viu alguém está a passar, apanhou. Então, nestas situações, se ocorrer, qual é a norma do Sharia? Primeiro, o que é que tem que fazer? Fatahrir uraqaba. Naquela época, tinha que a sua pena, a sua indemnização, deste para os familiares deste falecido, por este ato que cometeste involuntariamente, consistia em libertar o escravo, ou pagar a liberdade do escravo, e diyatun musallama ila ahlihi, pagar uma indemnização, indemnizar os familiares, portanto, deste mesmo falecido. Então, esta é a norma do Sharia. Hoje em dia nós não temos escravos, então é preciso indemnizar o quê? Aos familiares de quê? Deste mesmo falecido, cuja sua morte foi por causa desta falha humanamente aceitável. Então, as indemnizações que nós vemos hoje, tudo, o Islam já falava disto, já fala disto no Corão. Estas regras já estão plasmadas no Corão quando se trata deste tipo. Então, tu não vais atropelar alguém de uma forma involuntária e vir alguém, uma olhada, não chega, não. Matou alguém e era crente este também, vamos fazer o que faço. Aí estará a violar as normas porque não foi de uma forma voluntária, propositada. Não, matou, que faço aqui, atropelou. Não. Isto é por erro, por falha, tem estas regras. Apesar de ter que pagar a indemnização àqueles seus familiares, podem vir outras regras, outras leis que o juiz pode, portanto, aplicar para este mesmo. Por exemplo, estar na cadeia um tempinho, uma forma de... Para além disto, o legislador, o governo atual, pode aplicar outras penalizações não graves com relação a estas aqui, que, portanto, julgar que isto também vai fazer com que este amanhã sinta-se responsabilizado. E se for uma coisa que falhou, assim, ele podia, portanto, haver uma atenção por parte dele para amanhã dar-lhe juízo e ficar atento e servir de lição para outros motoristas. E outro tipo de matança que vem no Corão é esse de matar de uma forma propositada. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Corão: وَمَنْ يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا. Aquela pessoa que tirar a vida da outra, que tirar a alma de alguém de uma forma injusta, hein, e propositada, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ. A recompensa que este indivíduo merece é o fogo infernal por este ato criminoso. وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ. Allah subhanahu wa ta'ala enfurecer-se-á com este mesmo indivíduo. Allah vai zangar-se com este mesmo indivíduo que cometeu o homicídio voluntário. وَلَعَنَهُ. Como se não bastasse, vai amaldiçoar. Agora, se um indivíduo recebeu a maldição do Criador, o que é que resta para ele? Este está na total miséria. Está na total miséria. Então, esta é a promessa que Allah subhanahu wa ta'ala deixa claramente para quem tira a vida do outro. Primeiro, ele prometido o fogo do inferno eternamente, não vai sair de lá. Imagina alguém para toda a vida, não vai morrer senão a viver no castigo. É complicado. É complicado. Só você ser submetido a castigo só 5 minutos, o coração já quer voar agora para toda a vida no castigo infernal. Nós sabemos qual é doloroso. Depois Allah enfurecer-se, a ira de Allah recair sobre este mesmo homicida. E de seguida, Allah amaldiçoar. Quando os ulamás tentam explicar, quando se fala de lahna, muitas das vezes, nós já ouvimos, até professamos, proferimos esta palavra.
vais ter lana de Allah. Allah vai mandar seu lana para si. Mas muitas das vezes nós não percebemos a gravidade de lana. Lana significa maldição. Mas que tipo de maldição? Quando alguém, Allah subhanahu wa ta'ala, amaldiçoa alguém, afasta este mesmo indivíduo da sua misericórdia. Da sua misericórdia e tudo de bom que Allah reservou a, portanto, crentes obedientes. Você está afastado na totalidade. Não tens como. Não tens como usufruir da misericórdia de Allah. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, para além disso, o que é que faz? Afasta-lhe da sua misericórdia. E a misericórdia de Allah, qual é? Você cometer um pecado e Allah lhe perdoar, isto é sinal de que você ainda goza da misericórdia de Allah. Cometeste algo errado, mas mereceste a oportunidade. Cometeu erro, pecado. A perdão, o perdão deste pecado, ao ponto de Allah perdoar este pecado, significa que tu não estavas na maldição de Allah, apesar de estavas no castigo por ter cometido algo, mas estavas ao redor daquilo que é rahma, da misericórdia de Allah. Daí mereces a oportunidade de ser perdoado e entrares no Jannat. Mas quando este lana está sobre si, esta maldição, não tens esta oportunidade de perdão. Não tens esta oportunidade. E de seguida Allah diz no Coran: وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا عَظِيمًا. Vejam só, parece que comete o homicídio voluntário, como se não bastasse essas promessas que nós mencionamos de estar no Jahannam eternamente, Allah zangar com este mesmo, Allah amaldiçoar a este mesmo homicida, como se não bastasse, promete-lhe um castigo grande. Um castigo muito grande. Não só do fogo do inferno, mas outros tipos de castigo. Está lá, está a levar chicotadas, está a levar as serpentes do Jahannam, estão a morder, está a queimar, que são castigos acima de castigo. Que Allah subhanahu wa ta'ala promete àquele indivíduo que tira a vida de alguém de uma forma injusta. Então, estes dois tipos de matanças, as suas provas vêm mencionadas no Coran. Quanto que este terceiro tipo, que é Shibhul Amad, portanto, que assemelha-se com uma matança ou com um homicídio voluntário, mas não é, este, portanto, a sua norma ou a sua legislação está plasmada no sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde o profeta diz: "Aqlu shibhu al-amdu mughallad mithl aqlu al-amdu". Então diz que o castigo, portanto, e o peso de uma matança que não é voluntária, que parece com a voluntária, portanto, é como aproxima-se bastante com um homicídio voluntário. Então, isto confunde-se de certa forma. Por isso, o juiz, quando recebe esta queixa de alguém que cometeu homicídio, ele não executa logo, diz que não, você matou. É preciso analisar as provas, os factos, em que circunstância ocorreu, fazer a perícia do lugar, em que situação, dos instrumentos, tudo, até chegar a uma conclusão. Então, não, porque alguém foi morto, você também, de repente, vai para lá, diz que não, vamos executar. Aparece ali os outros, estão de juba, de que pensam que são eles que executam. Não, é autoridade, não é qualquer muçulmano que deve executar isto. Tem normas, tem regras estabelecidas no Coran e no Sunnah com relação à forma de julgar e de, portanto, lidar com este tipo de situação. Portanto, nós vamos parar aqui por causa do tempo. Inshallah, na próxima aula, iremos detalhar mais estes três tipos de classificação de matanças e, portanto, tentamos detalhar cada tipo, as suas regras, os seus formatos portanto, como é que nós devemos compreender melhor este detalhe estabelecido no Sharia. Então, terminamos por aqui e continuaremos, inshallah, na próxima aula. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.